Não, mas quando ela subiu naquele muro, irmão. Quando ela subiu no muro. Pô, que isso? Vocês não vão me deixar terminar, não? Nem contei a história e vocês já estão rindo. Pô. Que isso? Tem um cavalo na plateia? Não, sério. Quem foi que viu assim? Quem foi? Quem foi? Como é que vocês chamam? Rayane? Rayane, você tá bem? Tá precisando de alguma ajuda? Porque assim... Pô, parecendo uma foca com prisão de ventre. Você é louco. Mas aí depois, quando eu fui... Professora, libera a gente mais cedo aí. Faltam 50 minutos de aula. É porque ontem eu fiquei até tarde estudando pra prova de hoje. Que aí... prova de hoje? Maria Luísa, para de conversar. Ó, eu tô perguntando coisa da matéria aqui pra ela, professora. Ah, pode perguntar pra mim. Tô esperando. Eu esqueci o que que é. O estojo dele. Por que que meu estojo tá no ventilador? Um absurdo, né? Pô, me empresta uma caneta que eu esqueci. Tá bom, vou pegar aqui. E um lápis também, tá? Tá, pode deixar. E uma mochila. Luísa, dá licença. João, abaixa o braço, por favor. Ô, Alice, filha de vidraceiro. Você trouxe uma sanduicheira pra faculdade. Não deu tempo de tomar café da manhã. Professora, agora eu vou incomodar só um pouquinho, tá? Alguém quer? Deve que tá, deve. Tchau, dona Lourdes. Amém, você também, viu? Tadinha, quem vê ela rindo assim nem sabe, né, da história. Você não ficou sabendo, não? Uai, você sabe que a dona Lourdes é lá do 705, né? Então, isso aqui que eu tô contando não é fofoca, não. É só o que eu ouvi falar mesmo. É, só tô comentando com você. Aí, final do ano passado, a irmã dela veio aqui passar um tempo aqui, né? Aí você acredita que o marido dela ficou com a irmã dela? Traiu com a cunhada. Aí hoje tá dando maior brigaiada na justiça, né? Porque aqui, ele tem, né? Tem. Você já foi no apartamento deles? Pois é, uai. É, não, comenta com ninguém, não. E longe de mim fazer fofoca também, né? Essa moça, tá joia? Aqui é a fila de postar stories? Não, aqui é pra curtir foto. A de stories é a minha. Ah, tá. Aquela que tá virando a esquina? Isso. Tá bom, obrigada. Próximo. Opa! Oi, meninas, tudo bem? Passando pra desejar um ótimo dia pra vocês. Segundou! Ah, hoje é terça-feira, né? Posso gravar de novo? Final da fila, moça. Ai, não acredito. Demora, essa fila não anda nunca. O que que houve? Caiu. Caiu a rede social? Eu ainda tenho que ir pra fila de compartilhamento. Agora você precisa passar naquele guichê ali pra pagar sua taxa de acesso ao Instagram, tá? Aquela fila ali? Correto, senhora. A espera tá de quanto tempo? 4 horas e meia, senhora. Você vai ou não? Fazer o quê, né? Não, imagina se tivesse essa burocracia pra usar a rede social. Agora que o Mercado Pago é banco digital, você tem cartão, crédito, Pix e nada de filas. É o seu banco nas suas mãos. Baixa o app. Ó, é pra gente olhar só o que tá na lista, tá? Sem correr. Compre esse caderno do Homem-Aranha? Nossa senhora. Não, aqui ó, melhor do que do Homem-Aranha. Olha que lindo, todo azul, do jeito que você gosta. Mas ele não tem desenho. Melhor ainda, a gente coloca o desenho que a gente quiser, mamãe manda encapar, fica chique. Só que esse vem adesivo e é de arame. Sua série nem pode caderno de arame ainda, meu filho. Ué? Olha aqui, mãe, essa lapiseira. Você nem usa lapiseira, meu filho, senão você fura o olho do colega. Mas a Lavínia já usa. Mas ela já tá na sétima série, né? Tô doido pra chegar na sétima série, pra usar lapiseira e caderno de arame com adesivo. Nossa senhora, por que que a escola tá pedindo papel higiênico? Ô, mãe, compra essa mochila, ela acende, ó. Mochila você tem, meu filho, eu sou do primeiro período, tá ótimo. Ai, mãe, mas eu enjoei dela. Ela tá furada? Não. Então pronto, vem. Eu tô meio resfriadinha porque eu peguei muito frio lá em New York. É porque eu acabei de voltar dos Estados Unidos. Ai, minha garganta tá doendo. É a neve que eu peguei nos Estados Unidos, né? Oi, Pro, desculpa o atraso, tá? É que eu tô acostumada com o fuso horário lá dos Estados Unidos, então eu fico doidinha. Ah, meu estojo? Eu comprei lá em Nova York. Foi baratinho lá, né? E é original. Aqui no Brasil que é caro. Eu fui num brinquedo lá super legal. Você ia amar, João. Nossa, você nunca foi, né? Não. Pois é. Aí lá nos Estados Unidos eu comi um bolo desse. O melhor que eu já comi na vida. Mas o bolo é exatamente o mesmo. Não, lá é diferente. Oi? Ninguém te chamou, doido. Ah, eu tô conversando com a minha amiga, Julia. Eu conheci ela lá nos Estados Unidos. Como vocês sabem? Agarrado. Vou passar bem. Ei, Eunice! Boa! É, minha filha, já tô aqui. Vem cá. E aí, como é que você tá? É, mais tarde passa aqui, vamos tomar um cafezinho? É?
cheia de folha, boba. É por causa dessa árvore aqui que eu pedi pra virem podar. Foi só enrolado. É. Mas é melhor, né? Porque já vem a van do Pedrinho buscar ele pra ir pra escola, o menino da Flávia. Aí eu quero estar com isso aqui varrido. Não vai dar tempo de lavar hoje, não. Vai não. Ai, só que eu esqueci a pá. Será que Nelson pega pra mim? Ô, Nelson! Sabe, esses dias uma senhora me parou e falou assim: Armando, a vida está me derrubando. Me ajuda. Eu falei: levanta. Do chão você não passa. Vocês já viram um caranguejo? Eles não andam pra trás. Quando você está na rua e pisa ali nas fezes de algum animal, na calçada, e você entra em algum lugar, aquele cheiro te persegue. Todo mundo sente. E eu falo que devemos ser como as fezes. E nunca desistir de deixar a nossa essência para que todos saibam que a gente passou por ali. Não importa o quanto queiram nos limpar do sapato. Para tudo! A Alice falou que tem um segredo que vai mudar a vida da mãe dela. Quem se aprontou, hein, menina? Calma, você não sabe o que ela vai falar. Alice, pode revelar o segredo pra sua mãe. Então, mãe, lembra que eu falei pra você que seus pés estavam com muito calo? Ah, e o que que tem? O que que tem? Deixa ela falar. E que eu falei que eu ia te ajudar a cuidar dos seus pés. Até falei pra você fazer a esfoliação e comprei uma lixa de pés pra você. É claro que eu lembro. Você lixava meus pés toda semana. A verdade, mãe, é que depois que eu lixava seus pés, eu juntava aquele pozinho e comia. É o quê? É o quê? Você comia casca de pé, Alice? Sim, mãe, eu comia casca de pé. Eu não acredito, Alice. E era uma delícia, ai, eu não podia evitar. Não era. Você comia o pó que saía do pé da sua mãe? Ô, amor. Clay. Moça. Esquenta minha marmita também. Moça, quanto que estão esses potes? Ah, é, R$1,99, né? Não, não. Esses potes estão R$10,90. Os potes são só ali mesmo, né? É, só lá. Então tá, eu vou levar. Só isso mesmo? Qual vai ser a forma de pagamento? É, cartão, débito. Pode me dar o cartão aqui. Deixa aí, mãe, deixa aí. Peraí, Clarinha. Coloca o cartão, por favor. Tá, vai. Coloca o cartão. Não, assim. Isso, agora digita. 1090. Não, que isso? Isso, a senha, por favor. Porque vai cair. Não. Eu tô te avisando. Vai querer a sua via? Deixa eu puxar. Vai, carinha, puxa aqui então. Assim. Nós temos aqui. Obrigada, viu? Vai, tá. Ô, Clay. Verdade. Alô, Sérgio, que gracinha. Gente, que princesa linda. É princesa, né? Como é que ela chama? Luma? Ei, Luma! Eita, gente, que braveza! Não, não, imagina, eu tenho uma lá em casa também. É, uma shih tzu, chama Belinha. É, ai, eu amo, né? É tudo de bom, tudo de bom. Mas ela faz igualzinho ela quando vê alguém que não conhece, né? Fala assim: tia, eu nem te conheço, né? Mas a tia gosta de cachorro também, a tia tem uma. E ela parece uma cachorrinha que minha irmã tinha. Você lembra, amor, da Chanel? Não parece? Ai, gracinha. Mas aqui, bom passeio, viu? Tchau, princesa. Doutora, se as fezes não couberem no potinho de exame, posso levar no pote de margarina? Se você esterilizar o pote em autoclave. Doutora, posso tomar o remédio suvaconazepam com diarreia? Geralmente as pessoas ingerem com água, mas vai da preferência de cada autora. Meu chulé tinha cheiro de queijo parmesão. Mas agora o aroma está puxado para o gorgonzola. Devo me preocupar? Bom, eu imagino que o ideal seja manter ali entre o queijo prato e o suíço. Sou a doutora Cíntia, me siga nas redes sociais e mande suas dúvidas. Ó, você vai seguir reto, primeira direita. Nada, nada. Aô, Joaquim, vão levar o jornal do dia hoje, cara? Ah, tá certo, tá certo. Olha ali, mãe, tem uma mulher pelada na revista. Oh, Valentina, não olha pra cima, não. Esse daí é o da novela de agora, né? Ah, Maristela tá vendo. Tá, tá. Vai ser só o do dia? Ah, leva um pro netinho também, cara. Esqueci o nome dele. Ah, deixa eu ver. Ó, oh, tá bonitão, moleque, hein? Tá bonitão. É, então, aproveita e leva um de colorir pra ele, cara. Deitar 10, 15, 20. Eles, mais o jornal, aí dá 10, 15, dá 35.
Trintão pra você, cara. Trintão, trintão. E você, moça, que tá folheando aí? Turma, tá todo mundo craque aí na tabuada dos seis, então? Sim ou não? Ah, então hoje eu vou começar por essa fileira aqui, tá? Quem começa? Maria Clara, pode vir? Sem a fichinha, tá? Não pode não. Isso. Vamos começar? 6 vezes 1. 6 vezes 2. Turma, eu tenho que ouvir a colega de vocês. 6 vezes 3. 18, tá? 6 vezes 4. 6 vezes 5. Você estudou mesmo a tabuada do 6? Mais ou menos? Então vai lá pra sua carteira, dá mais uma estudada. Eu vou chamando os outros colegas, depois eu te chamo, pode ser? Então tá. Quem é o próximo? João Miguel? Vem você. Gente, silêncio. Olha aqui, mãe, uma boneca da Camille. Compra pra mim. Deixa eu ver, Helena. Mostra aqui. Que isso? Muito caro. Credo. Mas ela vem com um monte de coisa, ó. Por esse preço? Ela vem com a blusa dela. Olha que linda a calça dela, ó. Linda. Aí vem a bolsa. Olha que linda, mãe. Olha. Olha que linda. Uhum. Aí legal. Tem glitter. Mas você lembra, Helena, do brinquedo que eu comprei pra você semana passada, que ficou jogado lá na sala? Mas esse eu vou brincar, eu prometo. Eu sempre quis ter uma boneca dessa. Meu sonho sempre foi ter uma dessa. E ela fala também, eu vi no comercial que ela fala. Outro dia a gente passa aqui e compra, tá? Não, mãe, por favor. Guarda ela aí, Helena. Onde você achou? Vamos lá. Se eu não vou ganhar também, ninguém vai. O pacote da internet, vocês eram rápidos. Agora eu fiquei na espera 40 minutos. Ué, então, tá não, ué. Pra você tirar o cabo, aguardar 5 minutos e reconectar. Tá, pera aí só um pouquinho então, ô colega. Tudo bem. Menina tá pedindo pra eu mexer aqui no cabo. Você ilumina aqui pra mim? Esse pessoal é engraçado, viu? Na hora de cobrar eles são bons. Vem aqui. Ilumina aqui, ó. É esse o cabo, né? Ilumina aqui, pô! Merda. Pô, filho, eu tô aqui conectando o cabo, você tira a lanterna? Dá não, ué. Aí eu não enxergo, ué. Ilumina aqui direito, por favor. Geraldo, a Luísa mandou foto da faculdade nova, vem ver. Como é que abre aqui, Gabriel? Lu, onde você tá? Quê? Que planta é essa aí? Quando você vier, você traz uma mudinha? Quem que são esses aqui? Devem ser os amigos da Luísa. Essa menina aqui é sua amiga também? Não, mãe. E aí, família, a Lu na faculdade? Ela estuda na maior faculdade do Brasil. Ih, mandei foto da minha sandália junto, peraí. Essa Estácio é uma faculdade bonita, né? Tem muitos laboratórios. Aqui, ó, de gastronomia, engenharia, infraestrutura. Essa daqui que é minha Luluzinha. Senhora, eu só vim te entregar sua encomenda. Eu nem te conheço. E ela entrou usando a nota do Enem, disse. Manda pra educar no site da Estácio. Aí ela mostra pra menina dela os cursos. Quem sabe elas viram amiguinhas lá, né? Gente, a professora quer falar, ô! Para de falar! Gente, eu não posso forçar minha voz mais do que isso. Eu não consigo competir a minha voz com a de vocês. Até porque ela tá assim justamente de tanto gritar pra vocês me ouvirem. O microfone não tá funcionando. Então, infelizmente, é nesse tom de voz que vou ter que falar. E se vocês não quiserem me ouvir, quem vai sair prejudicado são vocês. Eu tô aqui explicando matéria de prova. E eu não tenho que fazer essa prova. Eu já me formei. Então é aquela coisa. Me ajuda a te ajudar. Cala a boca, Gustavo. Posso continuar? Um amor que só cresce. É, eu tô de 22 semanas, 3 dias. Ah, é. Que legal. São quantos meses isso?
Eu sei lá. Ó, chutou. Eu senti mexendo aqui um pezinho. Que legal. Essa daqui, ó, você precisa de ver. De dia ela fica quietinha, mas chega à noite, na hora que eu deito, não me deixa dormir, não. Nossa senhora. Sente aqui, coloca a mão. Ah, não, eu tenho medo de machucar, sabe? Coloca a mão pra te colocar. Aqui, ó. Peraí que ela vai mexer. Tá bom, vamos ver. Mexeu agorinha? Uhum. Eu juro. Peraí. Cadê o neném? Mexe pra tia sentir, filha. Cadê? É, eu acho que ela não vai... Não, peraí, ela vai mexer. Ela vai mexer. Ok. Não, é, coloca a mão um pouquinho mais pra baixo. Aí, agora vai. Agora vai. É, agora vai. É que eu acho que ela tá tímida, ela na verdade. Deve ter medo, ela de plateia, é tímida. Sempre, né, que tem alguém assim... Olá, secretária. Eu vim fazer a minha cirurgia. Pode sentar do lado daquela moça. Não acredito que eu tive que sentar do lado de você. Uma moça feia, fedorenta, com cabelo cheio de ponta dupla, as roupas fora de moda, os dedos escapando da sandália igual umas garras. Você nunca vai ser feliz. Senhorita Elma, é a moça ao seu lado que vai te doar o rim direito. Não acredito. Então é você que vai salvar a minha vida? Se você tivesse me falado antes, eu nem teria te humilhado. Poxa, estou tão arrependida. Mil desculpas. Tudo bem, pelo menos você não vai humilhar mais ninguém. Aprenderam, gente? Nunca humilhe uma pessoa que senta do seu lado no hospital. Afinal, nunca se sabe se é ela que vai te doar o rim direito. Vanessa, filha, eu tô aqui no ônibus, tô indo buscar sua tia Geralda. Arruma a mesa aí pra quando a gente... Oi, você tá me ouvindo? Eu tô no ônibus, o que você tá fazendo? Tá, arruma a mesa aí pra gente receber a tia Geralda, que você sabe que ela repara tudo aí em casa e ela deve ir de mala e cuia ainda. Vai acampar em casa. Peguei o 7193. Ah, eu busquei ela porque seu pai pediu, né, filha? Você sabe que eu não gosto dela desde aquele barraco que ela aprontou por causa da herança? Não, filha, escuta aqui. Tá em cima da geladeira. O rosa. Tá, manda foto, manda no zap. Não, depois a gente fala sobre isso. Depois, tá? Tô indo aí. Beijo, tchau. Ah, quem chegou? Você nem falou oi pra tia Sandra, Maria? Oi, tia. E aí, lindeza? Chegou adesivo novo, tia? Novo. Tem esses daqui que chegaram essa semana, ó. Ben 10. Ah. Olha que lindo. Só do Ben 10? Tem do Cocoricó também, esmilinguido. Esse aqui de bandeira. Tem da Moranguinho? Moranguinho tem esse. Deixa eu ver se tem mais. Deixa eu pegar meu óculos, peraí. É, só esse. Você não gostou, não? Ah, esse eu já tenho, ó. Ah, já? Esse eu já tenho. Tem alto relevo? Tenho, esses daqui, ó. Que lindo! Pergunta quanto é essa palhaçada aí. Quantos que tá, tia? Normal tá 3,50, alto relevo tá 7. Você que escolhe, filha. Você prefere um de alto relevo ou dois normais? Eu prefiro normal e alto relevo. Não, é um ou outro, né, Maria Júlia? Ah, por favor. É lógico. Mãe. Oi, filha. Qual que é a diferença de motel e hotel? Quê? Onde você viu isso, Maria Clara? É que a gente passou por um motel hoje. É, a diferença é que no motel a cama é redonda e no hotel a cama é retangular, tá? Só isso. Sério? Nossa, que legal, eu quero ir pro motel. Não, vamos. Não, eu falei errado, eu quero esquece. Deitar numa cama redonda. Me ajuda aqui, Carlos. No motel a gente fica algumas horas e no hotel a gente fica alguns dias, tá? É isso. Tipo aqueles brinquedos do shopping que a gente fica uma hora? É, mais ou menos. É, na verdade, esquece o que a mamãe falou, tá? Você tá rindo, né? É, na verdade, o motel é um hotel de caminhoneiro. Só caminhoneiro vai no motel. Ah, tá, entendi. Bom? Então, quando eu crescer, eu quero ser caminhoneira, porque eu quero ficar na cama redonda. Não tem cama redonda. Eu peço pizza ou hambúrguer? Ou sushi? Ou uma salada? Não sei. Churrasco cairia bem. É, o que você tá fazendo? Esperando a minha comida chegar, ué. Mas você não pediu faz tipo 2 minutos? Chegou a comida. Já vai! Você sabe que o entregador não consegue te ouvir, né? Esqueci a chave! Ô, vou pedir um Mac Delivery. Quer alguma coisa? Eu quero um Mac Chicken. Você vai pedir o quê? Eu vou querer um Mac Lunch feliz. Tem brinquedinho do Super Mario e eu sou muito fã. Você não tá meio grandinha pra pedir Mac Lunch feliz, não? Olha como os brinquedinhos são fofos. Eu quero a Princesa Peach. Que bonitinho. Bebê. Muito bonitinho. Deixa eu ver o seu. Eu já quero ter os 8 brinquedos. Ah, eu também. Vou colocar na prateleira. Ah, assim, eu não era muito grandinha pra isso. Ai, menina, não comece. Alguma dúvida? Nenhuma. Quanto tempo que a gente ainda tem? 20 minutos. Ah, é muito tempo. Eu não posso liberar vocês, não, porque senão a Silmara briga comigo. Vocês querem ver alguma série até dar 11h30? Dá tempo de ver um pouquinho. Sim? Então eu vou conectar aqui no projetor. O Arthur, você que é alto, abaixa aqui pra mim, por favor.
Qual série que vocês querem ver, gente? Desalma, professor. Desalma? É sobre o quê? Gente, vamos ouvir o colega aqui. É uma série sobrenatural, original do Globoplay, muito legal. Basicamente, a ideia dela é de que até a morte pode ser revertida. Acabaram de lançar a segunda temporada, que fala sobre a reencarnação dessas almas em outros corpos. Oh, é bem misteriosa. Legal. Vamos ver. Vocês querem ver essa? Sim. Sim? Então tá. Aninha, apaga a luz aí pra gente, por favor. E aí, Patrícia, tudo jóia? Tranquilo? Ah, você eu já vi hoje. E a família, todo mundo bem? É? Ah, saudade do Davizinho, ele tá morando em Juiz de Fora, né? Ah, que bacana, que bacana. Mas agora vamos falar do Miguel, tá? O Miguel é um menino muito bom, eu sempre falo isso com ele, né? Menino muito bom. O problema, mãe, é quando junta com os colegas, o trio parada dura dele, né? A panelinha. Que aí eu puxo a orelha dele mesmo, sabe? Porque aí dispersa, é conversa paralela. E é aquilo que eu já até falei com ele. Lembra, Miguel? Que amigo é bom, mas tem hora pra tudo. Eles têm lá os 15 minutos de intervalo pra colocar o papo em dia, né? Eles sabem do que eu tô falando. Maria Vitória, olha quem Boa chegou filha. Aqui. É o que seu é irmãozinho. Senta aí pra você segurar Fica ele. Fica sentadinha, filha. Isso, com cuidado, porque ele é bebezinho, aqui, tá? Segura aqui. Ajuda Não, ela opa, aí, opa, Sérgio. Opa, ajuda ela, Sérgio. Ai, meu segura Deus. A cabeça Pega dele, aqui a câmera, filho. Então, Sérgio. Não ajuda em nada. Calma, Laura, você tá muito estressada. Aí, ó, deu certo. Ê, que lindo. Ele tá fedendo. É seu irmãozinho, lembra que você pediu um irmãozinho? Não. Eu pedi uma boneca butterfly com glitter. E você ganhou um irmãozinho, olha que legal. Cadê minha boneca butterfly com glitter? É, olha aí como ele é bonitinho, filha, olha. A gente vai devolver ele? Não, ele vai morar aqui segura com a gente. Segura ele, segura a cabeça dele. Gostou, filha? Fala que sim, porque não tem mais volta. Opa, ai meu Deus, não, calma não, aí, filha. Não, pega ele aí, Sérgio, pega aí. Aqui, Bernardo. Aqui. Toma. Bernardo, fica quieto, meu filho. Pega lá sua cadeirinha. Se você comer em pé, a comida vai descer lá pro seu pé. Me escuta, não. Eu te liguei, Jó. Não fica falando, não. Ih, ah lá, eu não avisei? Não para quieto, por isso que engasga. Deixa eu limpar. Então limpa aí. Aqui, Bernardo. Abre a boca. A Chica de boca fechada. Olá, tudo bem? Espera aí só um pouquinho. Ele vai ver a caixa postal dele, Sandra. Tá, pode me dar aqui, por favor? As informações estão corretas? Conferi o endereço. Chegou a pesar? Não? Deseja fazer seguro? Tá. Nós temos a entrega expressa, que demora até 2 dias úteis. E nós temos a normal, que demora até 10. Tá bom. Aí eu vou pedir pra você preencher aqui esses documentos. Uma folha fica pra você mesmo e a segunda fica pra gente. Tá bom? Aqui. Nada. Ô, Sandra. Olá, tudo bem? Ah, tá joia. Você que veio fazer a coleta das 11, né? Tá. Você pode me dar seus documentos, por gentileza? Obrigada. A menina que ficava aqui, a loirinha? Ah, é a Aline. Ela tá de licença, mas já já ela volta. É. Aqui. Não, pode ficar tranquila que não dói, não. Tem gente que nem vê quando acaba. Você nem vai sentir. Pessoal, aqui é ótimo. A Natália que vai te atender, ela tem a mão leve. Tem criancinha pequenininha assim que nem chora. É, e tem biscoitinho depois, né? Aí é bom. E o seu vão ser só 2 ampolas. Rapidinho acaba. 1 minutinho. É, teve uma época que eu tinha que fazer exame toda semana, viu? Quando eu tava grávida. Uhum. Que isso, tia? É bala? Eu gosto de bala, sabia? Isso aqui é chiclete, você não pode, não. Posso sim, posso sim. É perigoso, sim. Você pode engasgar. A minha mãe deixa, pode perguntar pra ela. Ela deixa mesmo? Ela deixa, eu sempre masco chiclete. Todo dia eu masco chiclete, eu nunca engasguei. Pode perguntar, eu juro, tia, me dá um, por favor. Mas esse daqui arde, você não vai gostar, não? Eu gosto, que arde, eu gosto. Então toma, vai. Eba. Gostoso. Eu gosto que arde, eu gosto. O que
que houve, Enzo? Nada, não. Você engoliu o chiclete, né? Foi sem querer. Ih, cuidado, tá? Porque ele pode colar seu estômago. É mentira isso. É verdade. Pode perguntar sua mãe. Tia, você sabia que meus pais brigaram e meu pai foi dormir lá no sofá? É mesmo? Nossa, que coisa, né? Ali, ó, estão te chamando ali. Davi, não pode morder o coleguinha aqui, ó. Vem cá, vem cá. Eu não expliquei que não pode fazer com o coleguinha o que a gente não quer que façam com a gente? E o que é isso aqui que eu já expliquei? É palavrinha mágica. Isso. E qual palavrinha mágica você tem que falar pro Enzo, já que você mordeu ele? Desculpa. Isso, desculpa, muito bem. Enzo, que muito eu mordi sua orelha. Turminha, isso, agora vamos só ouvir a tia Maria, ó, ó. Eu vou ensinar uma musiquinha pra vocês sobre palavras mágicas, tá? Isabela, não é pra descascar a parede. Vem aqui. Vamos só ouvir, tá? Algumas palavrinhas são mágicas. Oh, e aí, Poli, tá boa? Te visto. Joia? E aí? Tempão que eu não te vejo lá no salão. Pois como é que você tá? Tudo bem, você? Ah, também, também. Cabelo tá bonito, você iluminou, né? Foi. Tô bom, ficou ótimo. Você fez foi com a Joyce? É, então, na verdade eu fiz lá perto de casa mesmo. Ah, tá. É, foi um dia que tava correria, ah, sabe? Ah, bacana. Não, eu falo assim, é porque a Joyce, a minha assistente, ela é fera, viu? No iluminado. É, esse daqui foi mais pra quebrar o galho mesmo, sabe? Não, mas ficou bom. Ah, obrigada. Ficou bom. Bacana. Depois você dá uma passadinha lá, viu? Pode deixar. Bom te ver. Igualmente. Agora deixa eu ir lá que eu tenho uma cliente pra atender, que ela é minha cliente há anos, há uns 20 anos. Nossa, ela fala assim, ó, Shirley, eu não confio meu cabelo em mais ninguém, só com você. Olha só. Ela só vai... Bacana. É bacana, né? É. Então tá. Beijo, viu? Tudo beijo. De bom. É, aí agora eu tô fazendo arquitetura, né, na UFMG. Ah, você faz na UFMG arquitetura? É. Qual horário você faz? Faço diurno. Ah, cara, mentira, mentira. Você conhece a Júlia? Que Júlia? Cara, ela é prima de uma amigona minha, ela também faz o FMG. Eu só não sei se é arquitetura ou se é medicina. Ela tem um cabelo castanho que bate assim aqui no ombro. Não? Qual que é o sobrenome dela? Eu acho que é Silva, mas pode ser Alencar também, porque eu acho que eu tô confundindo. É, acho que eu não conheço. Não, né? Ah. Mas eu tenho outra amiga que também faz arquitetura, mas ela com certeza você conhece. Ah, sério? Ela faz no diurno comigo também? Não, não. Ela faz na USP, lá em São Paulo. Ah. É, e ela se formou em 2019 também, né? Ah, mas você conhece ela, sim. Ai, será que eu vou? Será que ela vai ligar? Mãe. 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 Ai, que susto, Maria Clara. Que foi? Que horas são? É porque eu tive pesadelo. É mesmo? Ô, filha, já passou, tá? Eu sonhei que tinha um fantasma atrás de mim e eu não conseguia correr. Ah, é pesadelo só, tá, filha? Não tá acontecendo com você, não, tá? Tá bom. Tá? Ô, mãe. Ai, que susto. Já tava dormindo de novo. Que é foi? Que tem outra coisa. Que foi, minha filha? Posso dormir com você? Ô, Maria Clara, você chuta a noite toda, filha. Mas por que que você quer dormir aqui? É porque eu fiz xixi na cama. De novo? Tá, eu coloco seu colchão no sol, vem. Putz, eu esqueci meus cadernos. Me dá uma folha, por favor. Minha mãe não deixa, ela conta as folhas. Ah, tá. Sara. Me empresta uma caneta, por favor. Obrigada. Essa caneta é minha. Show! A professora tá tentando falar ali, ó. Professora, pode mexer no celular na hora da aula? Claro que não. Por quê? Nada não. Professora, a dupla pode ser dupla nós de sete. Dá pra parar de fungar? Não é minha culpa. Passa pra Lorena pra mim, por favor. Ô, vamos trocar de estojo? Só hoje. Hã? Seus materiais são mó bons, velho. Onde você comprou? Amiga, comprei lá no Submarino. Muito bom, velho. Eles estão com frete grátis em um monte de produto. Tem desconto com até 30% off em livro didático, gente. Material escolar. Ué, vou fazer a festa lá então? Ela. Senhora Elizabeth, você tem visitas. Visita? Ninguém me visita há anos. É, oi, Elizabeth. Viemos conversar com a senhora. É, olha, nós queremos saber o que aconteceu em 12 de setembro de 73. Olha, eu já expliquei que não quero nenhum jornalista aqui me enchendo a paciência. Não vou falar sobre isso com ninguém. Mandem-nos embora, Kelly. O Chuck quer acabar com nossos amigos. Olha, nós sabemos da história do Danny, senhora Elizabeth. E o Chuck quer fazer o mesmo com a gente. Precisamos da sua ajuda.
Eu e o Danny éramos muito próximos. Oh, muito legal que no Star Plus tem esse tanto de título de terror, né? A gente vai maratonar uns 3 hoje, hein? Tem mais pipoca? Eu esperava que o Edward fosse um parceiro melhor. Confesso que fiquei decepcionada. Você não sabe fazer nada, Paula. A partir de agora, eu vou procurar nosso alimento. Mas, Edward, eu nasci na floresta e fui criada por onças. E eu não ligo. Você não tá ajudando nada. Eu construí toda a nossa moradia enquanto você ficou deitado. Eu estava com uma unha encravada, tá bom? Olha, Paula, achei esse animalzinho rosa-choque que faz barulho toda vez que encosto nele. Que ação envenenoso? Vai ser ótimo. É cheio de proteína. Edward, esse animal é o tatu tigrofalpe rosa-choque do México. Ele é venenoso. Como se eu ligasse pra isso. Meu corpo é resistente. Minha visão está ficando escura. Eu comecei a passar muito mal. O Edward está envenenado e quer desistir do desafio. Vai ser muito ruim ficar aqui sozinha. E só estamos aqui há um dia. Cecília, lava o cabelo do seu irmão. Ai, tia. Oh, Gustavo, desce da parede. Não é pra comer cimento? Que o Natal tá chegando, eu comprei umas coisinhas pra cada um, mas assim, é lembrancinha, tá? É coisa boba, porque eu não tive muito tempo pra olhar, tá? Vamos colocar embaixo da árvore, o que vocês acham? Aqui, eu trouxe sobremesa pra gente, tá? Olha que delícia! Ai, eu amo esse balduco chocotone, eu só vou separar um pedaço pro Rogério, porque depois ele vai querer. Ô Magda, onde fica a pote aqui? Aí... Ah, gente, vamos gravar um vídeo de dancinha, todo mundo? Ah, é pra gente aparecer na campanha de Natal da Balduco nas ruas. Vem, Vozilda. Eu não sei dançar. Vem, você aprende em 2 minutos. Ó, é assim, ó. Tem que colocar essa língua pra fora. Ô, Rosângela. Por nada. Com licença, senhor. Por gentileza, você poderia colocar essa bolsa abaixo do assento à sua frente? Muito obrigada. Como responsáveis pela sua segurança e conforto durante toda a viagem, pedimos sua atenção nos procedimentos de segurança a seguir. Para afivelar o cinto de segurança, basta apenas juntar as duas extremidades e ajustar as chiras. E para soltar, levante a parte superior da fivela. Luzes sinalizadoras no piso e no teto indicarão o caminho para as saídas de emergência que estão assim localizadas. Duas janelas dianteiras e duas portas traseiras. Em caso de despressurização da cabine, máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Lembre-se de colocar primeiro em você para depois auxiliar os outros. Ladies and gentlemen, this is all... Pega a bola, Lorena! Ela fica desviando da bola! E aí, professora? Seu cabelo tá lindo! O que que você fez? Nada. Ah, nada? Eu achei ele mais hidratado. Eu só troquei o condicionador. Ah, deve ser isso então. Pode ser. Você já experimentou um creme? Ô, Lorena, você não vai fazer aula, não? Eu tô aqui conversando com você, professora. Eu gosto tanto de você. É? Tá. É porque, na verdade, hoje eu acordei com tanta dor na perna que você não tem noção. Você tava subindo na árvore há 5 minutos. É. Mas aí, o que que acontece? Quando eu desci da árvore, eu virei meu pé, menina. Que aí, você já sabe, né? Terrível. Você veio correndo pra cá e seu pé tava ótimo. Você até deu uma estrelinha no caminho. Estrelinha? Eu nem sei da estrelinha. Essa daqui não é você? É, seu. Vai lá jogar. É que eu tô com tanta dor no cabelo, professora. Oh, um barulho. Tem alguém aí? Sério que você acha que eu vou responder? Não, socorro! Ah, eu tropecei no nada! Vai, levanta e volta a correr. Eu não posso te pegar agora. O diretor do filme não deixa. Tá. O que eu ia falar? Ah, é. Bu! Peraí, lençol de fantasma não é branco? Deve ser de outro estúdio. É que eu acho que eu não fico muito bem de branco, ressalta muito minhas olheiras. E aliás, é dos Minions, ó. Eu e o Cláudio tava lá, né? E... Peraí, quando toca essa música sinistra é pra eu ir lá traumatizar umas 3 pessoas. Já vou. Ei, quem tá aí? Toda vez isso. Sou eu, minha querida. Você aceita uma xícara de chá? Ah, eu peguei a Chelsea. Oh, meu Deus, Chelsea! Alguém ajuda ela! Não, peraí, você não pode parar de filmar e ajudar ela, não? É mesmo, né? O anjo, o que acontece? Infelizmente não autorizaram a operação, tá? Você me desculpa. Ai, mesmo. Ai, meu Deus. O que houve? Então, não me informaram muito bem o porquê. Até porque quem autoriza isso é o meu supervisor. Só que hoje ele já encerrou o expediente. Ah, já encerrou? Já. Mas pode ficar tranquila que o que eu puder fazer pra te ajudar, eu vou fazer. Tá? O que couber a mim. Ah, obrigada. Eu só esqueci o seu nome. É Laiane. Larissa? Laiane. Lohane? Não, é Laiane. Ah, desculpa. Então, Loyola, eu vou te passar aqui o telefone da Priscila, tá? Que ela vai te ajudar, ela é ótima.
mesmo. É esse aqui, ó, 4002-8922. Aí você manda uma mensagem pra ela, porque infelizmente isso é tudo que eu posso fazer pra você. Que sacanagem, tá? Porque toda hora uma coisa, né? É desgastante pra mim também, sabe? Eu fico aqui de mãos atadas. Mas vai dar tudo certo, ai, tá? Tomara, qualquer coisa, tomara. Você volta pra me procurar, tá? Joia? Porque ele lá foi o Brian. Ai, como é que você chama? Misericórdia. Rogério. Oi, tudo bem? Rogério. Película? Nós temos a de vidro e a 5D, que é mais resistente. Ó, vou te mostrar. A 5D, você tá vendo que eu dobro ela e ela não quebra? Pois é, fora que ela cobre a tela inteira, né? A de vidro fica essas bordinhas aqui, igual no seu, ó. A de vidro tá 10 e a 5D tá 35 com a instalação, tá? Mas é aquilo que eu te falei. A 5D tem mais durabilidade. A de vidro tem que ficar fazendo manutenção. Mas aí é com você. A 5D... O seu é o 8, né? Plus, 8 plus. Ô, Lohane, você pega do 8 plus pra ele, por favor? Marcela, boa tarde. Peraí, Márcia. Peraí que a mulher atendeu aqui, finalmente. Oi, oi, Eu peço desculpa pelo tempo de espera, ok, senhora? Em que podemos ajudá-la? É que eu tô um pouco infeliz com a minha assinatura. Tá, então você gostaria de cancelar a nossa assinatura, você tem certeza? É porque na propaganda falou que ia prender o intestino e na verdade... Entendi. Então, no caso, nosso produto não está fazendo efeito em você. Moço. Nós da Flatulence BR pedimos desculpa pelo ocorrido. Nós vamos estar entrando no nosso banco de dados para estar realizando o cancelamento da sua assinatura, ok, senhora? Você vai receber um e-mail de confirmação nos próximos 2 a 3 dias úteis. Mas é porque... Gostaria de anotar o protocolo? Não, moço, eu queria... Nesse caso, muito obrigada. Esperamos que você fique até o final da ligação para avaliar o nosso serviço. Tenha uma ótima tarde. Nós, da Flatulence BR, agradecemos o seu contato. Avalie o nosso serviço em uma escala de 1 a... Pô, cara, nem tinha visto. Não sabia que você tocava. É da minha mãe, eu não toco. Ah, mesmo. Só. Bonitão, hein? Você toca, brother? Pô, eu fazia aula há muito tempo. Hoje em dia eu tô enferrujada. Já vou adiantando. Tá afinado aqui? Eu sei lá. Pô, bora fazer um som? Bora. Vocês puxam a voz aí? Que música? Só pedir, gente. Só pedir. Qual que vocês querem? Hã? Eu não sei. Ô, Marcão! Aí que tá. Desliga essa música aí. Ah, eu tava desliga. Cantando. Camila. Que e aí, gente? Sei. Ah, eu sei uma. Eu sei uma boa. Ó, vocês conhecem? Puxa aí. Agora eu sei exatamente. Não é pra você colocar uma pedra que você pegou do chão na boca. Cospe. Joyce? Ó, oh, não acredito. Menina, quanto tempo? E aí? E aí, Paula? Gente, como o Heitor tá grande. Já tá um rapazinho. Fala oi. E aí, lindo? Petinho. Ah, é fase, boba. E você, tá sumida? Ainda só fico na correria. Agora mesmo tô indo levar Heitor pra tomar vacina de meningite meningocócica. Você falou que a gente era sorveteria. A gente vai. Essa é aquela doença que pode deixar sequela e até levar óbito? Essa mesmo. Pega por tosse, pio, beijo. Principal forma de prevenir é a vacinação. Ah, além de deixar os ambientes limpos, arejados, evitar aglomeração. Ai, vamos embora. Peraí, filha, mamãe tá conversando. E aqui, eu amei esse seu cabelo novo, viu? Você gostou? Eu fui lá na Sandrinha. Ah, eu iluminei. Bora. E pedi pra ela cortar 2 dedinhos. Mas eu acho que ela cortou um pouco demais. Não, tá lindo. Gente, vamos fazer silêncio, por favor. Pessoal, sexto ano, por favor. Gente, a professora tá chorando. Cala a boca, Giovana. Gente, não dá. Vou tomar uma água. Já tadinha, ela tá chorando. Será que a professora tá chorando? Sexto ano, silêncio. Eu não tô acreditando no que eu acabei de saber, não. Vocês fizeram a Camila chorar? Oi? Quando eu descobri, eu falei, gente, não é o sexto B que eu conheço. Eu tô muito decepcionada. Vocês não merecem professora boazinha, não. Com vocês tem que ser brigando.
Que aí vocês respeitam. Vocês têm que se dar a chance de conhecerem a Camila. Pra saberem o quanto ela é bacana. Ela não quer nem voltar aqui mais, gente. Olá, galerinha. Eu sou a Maria Júlia Tutoriais. E hoje eu vou ensinar vocês como que joga Ludo. Mas antes, deixa o joinha. E eu também queria mandar um beijo pra minha melhor amiga, Gabriele. Ô, Maria Júlia, você tá assistindo televisão? Bom, pra jogar Ludo, você vai... Você não vai desligar, não? Pera aí, depois mãe! Depois a conta vem cara no final do mês. Se você não tivesse... É, gente, desculpa, tá? É, eu vou arrumar aqui o tabuleiro, daí eu já mostro pra vocês como vai ficar. Prontinho, galerinha, arrumei aqui. Você vai precisar de 4 peças de cada cor. É, se você for jogar com 4 jogadores. No caso, eu estou jogando sozinha mesmo, tá? Porque não tenho ninguém pra brincar comigo. Bom, você vai precisar... Estava eu e o Jeremy em uma viagem de lua de mel na Mongólia quando vimos uma aranha linda, verde-limão. E ela emitia sons. A aranha verde-limão da Mongólia macho emite sons de chamado de acasalamento para atrair sua fêmea. O Jeremy achou super curioso e resolveu pegar a aranha, mesmo eu avisando que não seria uma boa ideia. Olha, amor, que bonitinha. Jeremy, não, pode ser perigoso. Ah, para com isso, Chelsea. Ela não vai... Ah, e ela me picou! Jeremy! A picada da aranha verde-limão da Mongólia Setentrional pode matar um homem adulto em questão de minutos. Eu fui muito teimoso ao tocar nessa aranha e entendo que se o hospital não tivesse a só 3 minutos de distância, eu não estaria aqui. Hoje em dia, eu e o Jeremy damos palestras sobre animais silvestres. Tenho certeza que ele aprendeu sua lição. Aprendi sim! Mãe, essa Barbie bailarina, você compra pra mim? Compra, mãe. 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 Ô, mãe! Ah, e aí a gente... Mãe! Peraí, Dulcinha. Oi. Oi, eu não sou sua mãe não, meu bem. Você tá perdida? É? Então vem cá que eu vou te levar no segurança. É, oi, moço, tudo bem? Aqui, essa menininha aqui... Quem é ela, mãe? Ô, filha, peraí. É uma menina que tá perdida. Ah, ela tá perdida? Isso. Vou falar no microfone aqui. Qual que é o nome da sua mãe? Fabiane. A gente vai achar ela, tá? E o seu? Nicole. A joia. Atenção, Fabiane! Sua filha Nicole te aguarda em frente às óticas Marina Óculos. Filha, eu tava te procurando. Onde você foi se meter? Obrigada, viu, moço? Vamos lá. Eu não te expliquei que você tem que ficar grudada com a mamãe? Como a professora Margarete teve aí um probleminha no carro, eu vou substituir ela hoje, tá? Pessoal, qual que é o nome daquele colega ali que não para de conversar? Ei, você, fulano, vira pra frente, por favor. Qual que é seu nome? Naruto. Naruto, vira pra frente, por favor. Tá? O que que foi, gente? E a colega ali do lado, quem é? É a Maria. Maria? Maria Requeijão? Não, gente, fala sério. Sem é Maria Valentina. Maria Valentina? Maria Valentina, vira pra frente, por favor. Eu? Eu sou Carol. Carol? Nem Carol, vira pra frente, por favor. Sala. Gente, não me falaram quais atividades eu tenho que passar pra vocês. A professora Margarete chegou a mencionar alguma coisa? Ela falou que a gente ia ver filme hoje. Ah, né? Filme? A gente ia ver Shrek. Não me falaram de filme, Shrek. Não. Ah, mas ela falou. A gente falou. Tá muito adiantado na matéria, daí a gente vai ver. Alguém sabe colocar ali? Eu sou viciada em rebolar. O meu nome é Joanne, eu tenho 26 anos e eu adoro requebrar. Tudo começou como um hobby, mas depois virou um estilo de vida. Joanne, isso está passando dos limites. Eu estou tentando ter uma conversa séria com você. Acabei de te contar que a sua tia Mariah faleceu. E eu estou muito triste. A Joanne era uma criança normal, mas agora ela se requebra até enquanto cozinha. Já até se machucou por causa disso. Joanne teve um desgaste na articulação do quadril após se requebrar por 87 horas seguidas. Joanne, não é saudável requebrar o tempo inteiro. Uau, você está certa. Ninguém nunca havia me falado isso. Todo mundo te fala aí. Agora que a doutora Naomi disse que isso não é saudável, vou tentar mudar esse hábito. Genial, como é que você falou que chama isso mesmo? É, tchau. Tchau! Tchau! Você vai dar tchau pra todo tchau. Mundo? Ah, Valentina, você tem que parar de babar. Amigo, seu pé! Como você faz isso? Pior que eu nem sei. Isso aí, mãe, continua empurrando. Meu carrinho é mais legal que o seu. É, aí depois que eu fiz xixi na minha mãe, eu... Cara, tem um negócio no meio do meu rosto. O seu nariz? Oh, não pode enfiar o dedo na tomada e se eletrocutar. Eu não posso fazer nada nessa casa. Colega, eu já expliquei que eu não tô ficando calva. É normal da minha idade. Você já chegou nos 5 meses? Não. Então, quando você chegar, a gente conversa. Mãe, grava um vídeo meu. Obrigada. Galerinha, a vacina dos 6 meses tá paga. Podem tomar.
Quem tá aí? Oh, mãe, que é isso? Faz isso parar. E esse daqui é o nosso mais novo lançamento, tá? É o Prime Deluxe Soft Queen, super macio, não acumula ácaro. Chique. Pode sentir pra você ver como é. Pode sentir, fica à vontade. Macio. Bom demais. Não é? Senta nele pra você sentir melhor. Ah, precisa não. Ah, que isso, seu Wilson? Vocês têm que experimentar. É um colchão que vai durar a vida inteira. Por favor. Tá. Ó, legal, hein? Vem ver, Samara. Bom demais, meu bem. Pode ir lá também, Samara. Não, que isso, tá tranquila aqui. Ué, seu Wilson, o senhor tem que deitar pra experimentar de verdade. Pode se sentir em casa. Ó, oh, bom demais, hein? Mas, você falou, Paloma, que o moço tá deitado? Foi esse aí mesmo. Ele é legal, né? Ah, aí, com uma perna assim? Só não dá pra sentir. Pode colocar outra, virar do lado do outro. Ó, oh, não é bom? Muito, muito. Olha aqui, amor. É bacana, né? Agora se joga pra trás, assim. É. Isso. Agora pula em cima dele. O quê? Pode pular. Nossa, parece que esse quarteirão tá muito bom, hein? Nossa, desculpa, eu nem te ofereci pra ficar um pedaço. Ah, eu aceito. Perdão mesmo, eu tô muito voada aqui, ó. Tudo certo. Ô, Briggs, tá tudo bem? Você tá brava? Não. Tem certeza? É porque você que parece... Que saco, eu já falei que eu não tô... Ah, agora entendi que aqui... Gente, tanto tempo que eu não comi, você não tem noção. Tava com muita fome. Você acabou de comer. Juro, não tem nem 15 minutos. Vou pegar mais uma McFritas. Ah, que foi? A McFritas você come assim, ó. O que é isso? Eu vi num vídeo isso, tá? Questão de elegância. Entendi. Olha o que eu tenho. Ah, figurinha da Copa. Onde você conseguiu? Vocês não me viram pedindo? Não. Eu pedi o combo figurinhas, que é a Mac oferta, mais sobremesa, mais Coca-Cola. Aí você recebe um pacote de figurinhas do álbum da Copa. Que legal. Aí eu fui lá e pedi 3 combos, né? Que isso? Pra que 3 combos? Pra mim e pra você. Pra gente? Ai, que tudo. Nossa, que amiga. Mas essas figurinhas ficam comigo. Ai, que é uma coisa. Assim que o povo de chocolate encontrou o amor. E essa foi a Paloma, pessoal! Obrigada! Aê! Pode chegar aqui, Paloma! Qual o nome dessa música? Amor do Povo. Nunca ouvi falar. Quem canta? Gabriel Rogério. Gabriel Rogério? É o quê? É um cantor muito lindo que eu amo muito. Ah, vocês conhecem? Sim! E ele canta bem? Sim! Nós ficamos sabendo que você é muito fã do Gabriel Rogério, não é muito, mesmo? Muito, muito! Eu amo ele, eu acompanho ele há 5 anos e ele está aqui. Quê? Pode entrar, Gabriel Rogério! E aí, galera? Boa tarde, Brasil! Ah, não chora! Tudo bem, Paloma? Eu te amo muito, eu sou muito sua fã! Eu te ouvi cantando. Hã? Deixando o sabonete, eu tô aqui, ó. R$54,90. Tá joia! Ô, mãe! Oi, meu filho! Mamãe, compra uma balinha pra mim. Bala? É. Tá bom, dá aqui que a mamãe compra. Bala de morango. Não, essa daí não, tá? Põe lá de volta. Mas você falou que ia comprar. Não, não, põe lá. Essa daí eu não levo, não. Mas é sabor tá? Morango. Não, é. Pega essa daqui, ó, que tem um monte de bala, um monte de sabor. Tá bom, vou devolver. Criança, olha aqui, né? Tem até sabor de churros. Eu amo churros, não, mas mãe. Essa daí não é bala. Agora eu quero tá? De churros. Eu já vi você comprando dessa. Por que que eu não posso também? Que vergonha. Teve um dia que você comprou um monte. Não, meu filho, não. Por favor, tá? Mãe, compra bala de churros. Meu filho, não. Tá, isso daí não é bala. Mas tá? Tem vários sabores e aqui tá falando que é refrescante. Se não é bala, é o quê? É... Não é bala. Que menina, diz que ele tava 150 por hora, viu? Pô, cara, o que houve aí? Eu tava dando seta pra direita, você vai lá e me fecha? Ela você não tá deu seta não, vi. Amiga. Você nem podia virar ali e virou. Moço, eu sempre viro essa rua, aí você vai lá e me fecha? Olá, Neide, tá como tendo como é que briga? Eu ia adivinhar que você ia virar na minha frente se você não dá seta? Eu Direita sempre dou seta, que eu não tenho medo de dar seta. Opa, seta não é bunda. Você não deu seta hein? Não, amiga. Eu tenho certeza. Eu aposto a minha filha que você não deu seta. Ai, ei. Olha lá, ele tava ali na hora, ele viu. Ô, colega. Ô, campeão, amigo. Opa. Faz favor. Não é que ela não deu certo? Conta pra ela, você viu. Ah, fera, não me mete nisso não, que eu não vamos sei de nada assim, não. Vamos fazer assim, vamos chamar a polícia. Aí a gente não, resolve não, isso. Não, precisa envolver polícia nisso não. Eu pago prejuízo, quanto você precisa aí? Você não tava certo. Tá aqui meu cartão, é que eu não posso ficar aqui não, que eu tenho serviço. A senhora pode estar guardando que a gente vai te chamar, tá? A gente vai chamar a senhora. Nada. Olá, tudo bem? Visitante? Qual setor? Maternidade? Dá seus documentos, por gentileza. Obrigada. Doutora Lidiane, por favor, comparecer à ala B. Lidiane, ala B. Aqui. Aí eu vou imprimir seu adesivo. Espera só um momento também. Alô? Você é boba demais, a Joyce. Aqui, a Patrícia Gomes quer visitar Larissa Silva na maternidade. Pode deixar subir? Tá, joia. Tchau. A
Aí vai ser no 7º andar, na primeira porta à direita. Eu só vou imprimir seu cartãozinho, tá? Pera aí. Eu tenho filhos. Posso deixar minha herança pro meu cachorro Teobaldo e meus dois porquinhos da Índia? Se eles souberem administrar o dinheiro. Se eu matar uma pessoa, o ideal é deixar ela jogada ou esconder o corpo? O ideal é não matar uma pessoa. Doutora, me acho feio. Posso processar meus pais por ter herdado a genética deles? Próxima pergunta. Supostamente eu estiver pensando em levar 5 quilos de farinha de trigo para minha viagem de avião, só para me pararem, pois sempre quis aparecer naqueles programas de aeroporto? Posso ser preso? Se for realmente farinha, não. Fala, mamãe. Paralelepípedo. Você é uma gênia. Gente, vem ver o que ela falou. O quê? Ela falou paralelepípedo. Eu juro. Vai, vamos ver. Não é possível. Cadê a Soraya? No tempo dela, né? Tá bom. Eu acho que ela vai falar. Vamos voltar. Eu juro, gente. Paralelepípedo. Oh, ela falou. Opa, volta, falou? Gente. Volta. Ela falou. Vai. Cadê? Agora vai. Foi só vocês saírem. Falou, né, Soraya? Ela é tímida. Eu sou o Baco. Mulher, tá. Eu vou gravar um vídeo, aí eu mostro pra vocês. Não sei como vocês caíram, né? Paralelepípedo. Ah! Consegui pegar em vídeo. Vem cá, eu não falei com vocês que eu não tava mentindo? Olha aqui o vídeo. Eu quero ver. Que vídeo, Soraya? Caraca, a câmera deu erro na hora que eu gravei. Ah, tá bom. Eu juro pra vocês. E aí, como é que ficou a blusa? Aparece aqui pra gente tá vendo. Eu tô vestindo ela aqui ainda. Ah, tá. Eu trouxe alguns modelinhos de calça, tá? Pra você tá dando uma olhadinha. Ah, obrigada. Mas não precisa de calça, não? Entendi. Mas aí você já faz a composição com a blusa. Já sai daqui com o lookinho pronto. Deixa eu ver como é que tá. Eu tô só de calcinha por baixo. Não tem problema, não. Aqui só tem mulher. Ô, Sandra! O que que faz? Fecha aí. Deixa eu ver. Tá. Deixa eu ver. Ah, ficou linda! É, eu achei que ficou muito grande. É, realmente, no seu tamanho eu vou ficar devendo. O seu é PP, né? Isso. É, a gente só tá tendo G. Mas você pode estar usando oversized, que tá super na moda. Você não gosta? É. Ou então pode amarrar assim na frente. Ai, não sei. Ai, tá lindo. Vem ver, Sandra, como tá lindo! O quê? Vem ver! São quase 11 horas da noite. Vocês atrasaram demais. Foi a Ninguém chega numa festa depois de 2 horas que ela começou, não? Até com vergonha de aparecer lá agora. Pai, vou acender a luz. Rapidinho. Ô, Camila, filha. Pô, apaga essa luz, ué. Atrapalha a visão do motorista. Tá bom, desculpa. Daqui a pouco eu bato o carro e... Eu só queria passar batom. Eu passo no escuro mesmo. Vou ficar igual patati pará. Vai falando aí, Fernanda. É aonde? Você vai virar à direita. Tá, primeira direita? Lá na frente, né? Ah, e era aqui já. Desculpa. Pô, filha, tem que avisar antes, né, ué? Senão eu perco a entrada. Tudo bem, tudo bem. A gente só vai atrasar mais uns 15 minutos, porque eu vou ter que pegar a entrada lá da frente. Mas tá tranquilo. Tranquilo. Tá? Próxima vez, deixa que eu olho o GPS. Mas você que pediu pra eu olhar, porque você não tava conseguindo entender o GPS. Samba. Cadê essa entrada? Vai falando, filho. Eu vou falar. Eu tô tentando entrar na minha conta aqui, porque eu quero ver as fotos que seu tio Geraldo postou. Mas eu não tô conseguindo entrar aqui não, que tá pedindo meu login. Nunca precisou disso, nunca pediu. Tá, seu login é aquele, Marilene, underline, Rocha, 883, né? Não sei, deve ser. Tá, eu acho que é. E sua senha? Ah, eu não lembro de senha nenhuma, não. Então como é que eu vou entrar aqui, mãe? Foi você que criou essa conta aí pra mim, você que tem que saber, ué. Mas foi você que escolheu a senha, mãe, você lembra? Qual que foi? Tá, tenta aí o aniversário do seu irmão, então. Coloca 23, do 9. Por que que não é o meu aniversário aqui? Ai, Luma, seu aniversário é outra senha minha, minha senha do banco. Sério? É a senha do banco? Não sei, não tô lembrada agora, não. Vai. Não deu, não, mãe. Não? Ah, eu não lembro de senha nenhuma, não. Você que tem que saber. Eu? Mas a senha é sua. Tenta conectar pelo Facebook, então, vai. Deixa eu ver. Aí você me fala. É o azul, tá? Eu não sei minha senha do Facebook, não. Bem? E aí, lindona? Joia? Hoje eu vou fazer a virilha. Oi? Vou fazer a virilha. Ah, sim. Virilha e perianal, né? Tá bom. Hoje a gente tá com uma promoção imperdível, viu? E é só hoje que fechando qualquer área do corpo, você ganha R$7 de desconto em outra e mais uma jujuba. Ah, legal. Aproveita e vamos fechar um pacote de braço pra você, que o seu é bem peludo, bem cheio. É cheio? E os seus pelos são bem grossos também, né? Então o laser pega bem, viu? Eu vou até chamar a nossa físio. Ô, Tamires! Meu Deus, vou marcar psicóloga. Tamires! Vem ver o braço da menina.
Ó, eu fechei um pacote pro meu. Olha como tá lisinho. Nossa, tá mesmo? Tá vendo? E eu nem fiz as 10 sessões ainda. Oi, Flor. Olha aqui o braço dela, como é peludo. Nossa, é mesmo, né? Parece a filha da Polly. A gente pode até fazer uma promoção pra ela. Não tem um pacote pra ela, não. Eu acho que na situação que tá, é bom. Hoje é como se fosse sexta, né? Porque hoje tem aula e amanhã não tem. Daí amanhã... Nossa, é mesmo, hoje é sábado, né? Nem tá com cara de sábado. O maternal tá tendo aula hoje? Por que que o maternal tá tendo... Eu vou comprar um salgado lá na cantina, tá? Mas a cantina tá fechada hoje. Ah, esqueci que hoje era sábado. A escola tá vazia hoje, né? Vocês sabiam que sábado de manhã passa música no rádio? Eu ouvi hoje, muito melhor do que o jornal da manhã que passa todo dia. Né? Hoje daqui eu vou direto pro shopping. Eu vou pra um restaurante. Minha mãe falou que a gente vai almoçar no shopping. Meu irmão não tá tendo aula hoje. Deve tá dormindo uma hora dessa. Vagabundo. Ai, hoje eu tô meio cansada. É porque ontem eu fui numa festa. Sexta-noite, né? Vocês sabem como é. Professora, libera a gente mais cedo hoje. Professora, por favor. Que eu vou liberar? Porque hoje é sábado. Na verdade, ontem foi tipo uma quinta-feira, né? Daí hoje é o último dia de aula da semana. Hoje a van veio vazia. Só tinha eu e a Ana Clara, né, Ana? Turma, vocês receberam aí o material dourado, né? Que tá passando de fileira em fileira. Aliás, onde ele tá? Só pra eu saber. Aqui, professor. Com a Malu, né? Malu, tá, passa joia. Logo. Então, ver. Gente, vamos tomar cuidado com esse material, tá? Porque ele é antigo, meu. Ele tá muito bem cuidado. Só uma menina que riscou ele com canetinha uma vez, mas enfim. Vamos lá. Esse banner aqui eu peguei emprestado com a Marcela, que vai dar aula pra vocês ano que vem, inclusive. Você conhece ela, né? Ah, ela deu aula pro seu irmão, é verdade. Então vamos lá. Ai, Heitor. Ah, não. Que brincadeira mais sem graça. Ficar jogando material didático no colega. Gente, se essa turma não tiver maturidade pra uma aula diferente, ó, por mim tudo bem, tá? A gente volta pros meios convencionais mesmo. Eu vou pro quadro. Porque com as outras turmas funciona super bem, tá? Mas se com essa não... Eu cheguei, tá, gente? O que que tá acontecendo nessa sala? Eu entro aqui e tá essa gritaria, essa bagunça. Parece que eu tô numa feira. Todo intervalo de aula vai ser assim? Ah, não, gente. Vocês esqueceram que a coordenação é aqui do lado? E que dá pra ouvir? Daqui a pouco a Solange vai vir aqui reclamar. Fiquei preocupada agora, porque vocês já estão no nono ano. Ano que vem é ensino médio. Como vocês vão pro ensino médio com essa maturidade? E o que que é aquilo ali no ventilador, gente? Gustavo, que colocou minha mochila ali. Ah, não. Gustavo, tira a mochila do colega do ventilador. Eu não quero ser recebida assim, não, viu? A gente vai fazer de novo. Eu vou voltar pra porta e eu quero ser recebida em silêncio, tá? Vamos de novo. O aparelho dela, você sabe onde tá, né? Sei. Então tá. E aí, Lucas, hoje você veio fazer a limpeza, né? Tem quanto tempo que você não faz? É, demorou um pouquinho pra vir, mas que bom que você veio. Agora eu vou deitar aqui sua cadeira, tá? Ela deita de uma vez, né? Você quer deixar sua bolsa ali? Tá. E com que frequência você tá escovando os dentes? Ah, tá. Você escova de manhã? É. Ó, você já sabe, então eu nem preciso falar que duas vezes tá pouco, tá? Vamos mudar isso daí. E fio dental, tá passando? Ah, tá. Que bom. E Listerine, tá usando? É bem importante, tá, Lucas, usar o Listerine não só pelo hálito fresco, que todo mundo gosta, mas pela saúde bucal, tá? Eu sempre falo com meus pacientes que uma boa saúde começa pela boca. Então vamos nos cuidar, tá bom? Ô, Lorena, você já separou o... Ei, filha, tá pronta? Não, tranquilo, tranquilo, vamos lá. Retrovisor, né? Isso, agora pode virar a chave. Pode virar. Aí, agora abaixa o freio de mão, pé no freio. Força, uai. Se você não apertar, ele não desce, não. Aí. Agora coloca a primeira marcha. Ué, não tô te entendendo, não, Juliana. E o pé na embreagem? É claro. Isso. Agora você vai soltando a embreagem devagar, tá? Não, não. Sem estresse, tá? Sem estresse. Não tem ninguém. Pode ir, tá? Isso. Vai soltando devagar. Pô, Juliana. Eu não falei que era pra soltar devagar? É óbvio, o carro morreu, uai. Você solta o negócio de uma vez? Não, agora vamos. Você não ficou insistindo pra aprender a dirigir? Vamos lá. Anda, que aqui é perigoso. Ai. Opa, tudo bem aí, moço? Tô, te ajuda? Obrigada. Tá bem? Ai, meu chinelo. Ó, presta atenção nessa parte. E aí, legal, meninas, estão precisando de alguma coisa? Ou não, tia? Obrigada. Eu tô aqui com as meninas. Não, obrigada, tia. Eu já sou grande. Quem será que a Helena vai casar? Tia, oi. Essa que é a Dulce chata que você falou? Ah, criança, né? Vambora. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Ah, vem cá me dar um abraço. Tá
joia. Licença, moça. E aí, como é comida, amor? Nossa, que fedor aqui. É, deve ser o esgoto lá de fora, né? Não, tá pior do que o do esgoto. Ah, filha, é esse que é o Miguel. A Julinha te acha um gato, tá? Um panda vermelho gigante. É, crescer é uma fera. Oi, lindona. Papel higiênico? Peraí, só um momento. Juliane, por favor, comparecer ao setor 3. Olha, papel higiênico, infelizmente, não vai estar tendo. Não, vou ficar te devendo. Mas eu trouxe essa airfryer que eu achei a sua cara. Olha, que tá com desconto incrível de 3 centavos. Nós temos ela em 8 cores. Eu vou lá no estoque buscar uma de cada pra você, tá? Pera aí. Eu não vou levar brinquedo de porcaria nenhuma. Seria só o papel higiênico mesmo, né? Ah, tudo bem. Tudo bem então. Mas dá uma olhadinha na loja, vê se você não gosta de nada. Hein? A gente parcela. Em até uma vez. Não? Dá uma olhadinha. Por favor. Ó, sapatinho de cachorro, esse daqui é o quê? Mas eu posso ir lá buscar o M. Não? Ah, tudo bem então. Depois você volta aqui então. Tá bom? Remédio pra hemorroida, hein? Cera automotiva. Oi, gente, eu sou a Glaucia Richarlisa e hoje nós vamos dar um trato no cabelo dessa cliente. A gente percebe que o cabelo dela tá bem ressecado, né, pessoal? Cheio de ponta dupla. Olha aqui. Vira aqui, meu anjo. Vira. Aí. Bem quebradiço, sem brilho, sem vida, sem vontade de viver, né? Precisando aí de uma hidratação. Mas eu vou salvar o cabelo dela. Vamos fazer uma transição bem legal? Abaixa. Isso, sobe. Prontinho, meus amores. Olha essa transformação. Os produtinhos que eu usei foram esses aqui, ó, da Salonline. São os que eu uso nos meus clientes. E aí, gostou, lindeza? Adorei. Tô indo ali jogar um fute, tá? Opa, eu vou com você, eu vou pegar não, meu chuteiro. Não precisa não, pode ficar. Não, eu faço questão, tem que te dar uns toques. Joga essa carta aqui. Ah, não. Essa carta aqui, filho. Peraí, pai, rapidinho. Joga ela. Não, pai, eu vou jogar outra. Perdeu, pai, galera. Se tivesse jogado a que eu falei. É, filha, quem que você acha que leva hoje? Motor, detonador, óbvio. Claro que não, é aquele lá, ó. Ah, né? Quer apostar? 10 eu quero. Aí, ó, filho, comprei um jogo pra você. God of War Ragnarok. Lançamento. Sério? Me dá o controle, deixa eu jogar. Aí. Pai, solta. Solta! Oxe, não era pra mim o jogo. Ah, mas você tá muito mole nesse jogo. Assim o Thor vai acabar com você. Ah, mas não vai. Vai, meu filho, anda! Calma, pai, que isso? Aí, consegui, viu? Sabe quem que você parece, às vezes? O Kratos do jogo. É, e você parece o Atreus, teimoso. Ai, agora me dá o controle aí. Vou acabar com esse pessoal. Peraí, eu tô jogando. Me dá o controle aí, filho! Um sapo. Legal. Leitura coletiva? Que ai, meu Deus, acham? Não. Cada hora um leu. Não, eles vão falar que não. É muito melhor a professora ler, né? Oh, que ódio. Quem que gosta de leitura coletiva, o filhote de Satanás? É, mas se bem que você começar pela fileira de lá, nem vai chegar em mim, né? O texto então, é curto, é só torcer. Desgraça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, eu sou agora. Deixa eu ver o parágrafo 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu vou ensaiar ele aqui na minha cabeça, ver se tem alguma palavra difícil, né? Deixa eu ver. Tem século? Que século é esse? Sangue de Jesus tem X e X? X é 10, né? Aí, X é 19? Luísa, isso aqui é século 19, né? Tem certeza, né? Tá. Será que não dá pra eu ir no banheiro? Não? Ok. Eu tenho que preparar minha voz, né? Desobstruir a garganta. Vai que tem uma mosca dentro dela e ela decide sair bem na hora da leitura. Aí eu engasgo na frente de todo mundo. Doutora, é normal comer cera de ouvido? Estou viciada em comer com cafezinho, como se fosse uma rapadura. Faz mal? Bom, gente, não é a primeira vez que chegam dúvidas como essa. Na verdade, eu recebo perguntas assim diariamente. E se é normal? Bom, a cera é composta por oleosidade, né? Restos de pele, sujeira. Então, pode comer, não vai matar. Doutora, fui promover rinha de gambás e acabei sendo mordido por um gambá sul-africano. E desde então, meu pé está inchado. É grave? É grave sim, João. Sou a doutora Cíntia, me siga nas redes sociais e mande suas dúvidas. E você leva lá no caixa e a menina libera o desconto, tá? Nada. Oi. Preço? Tá joia. Vou verificar pra você. Pode me acompanhar aqui? Uai. Nossa. Peraí só um pouquinho que o sistema hoje tá meio lento, viu? Tá. Ô, Gleice.
Tá difícil, viu? Você sabe onde você pegou isso daqui? É? Era o último? Ah, tá. É, deve ser. Agora eu acho que vai, viu? Vamos ver. Não tá lendo código de jeito nenhum. Não, mas aí eu digito. Tá R$29,90. Tá na promoção, viu? Amanhã a gente faz alguma coisa. Claro, a gente pode... A gente vai naquela festa que vai ter. Vamos, festa mesmo. Da faculdade da Mari. Depois a gente vai pra uma balada, né? Balada? Aquela que tem um tigre gigante no teto que joga bolha de sabão. Que horas isso, bom, assim? Bom, ah, umas 5, né? Ah, 5 da tarde. Ou 5 da manhã a gente da manhã? Vai... Menina, sabe o que eu lembrei? Eu vou ter que ficar em casa porque eu vou ter que cuidar da minha... Que tá doente. Quem que tá doente? Você mora sozinha. Eu. Vou ficar com gripe amanhã. A gente veio pra ficar com você que tá doente. Como é que vocês entraram aqui? Eu tenho a chave, esqueceu? Droga, esqueci de trocar a fechadura. E você não tá doente coisa nenhuma, né? Você só quis ficar aqui vendo série? É Miss Marvel no Disney Plus. Então, mas é muito legal. Pode acessar o Nuri, controlar você ele. Mentiu pra gente. Com a sua família e alguma coisa não tá certo. Querem pipoca? Rafa? É você? É a Vitória do ensino médio. Quanto tempo? Menina, nem tinha te visto. Eu tô aqui, ó, distraída. Como é que você tá? Tô morando aqui no bairro Cotonete. Porque agora, né, com 3 filhos... Você tem filho também, né? Eu tenho um menino. É? Como é que ele chama? Spaghetti. Ah, nome diferente, né? É que é um cachorro, na real. Ah. Mas enfim, eu tô aqui na correria porque eu vim comprar um cano que eu tô enrolando há um tempão pra comprar porque eu tava sem dinheiro, é cada perrengue, ah, eu né? passava por cada uma também, mas agora eu tô mais tranquila porque eu tô com a Bebê Seguros, né? Que tem seguro residencial, seguro pra vida, assistência. Acesse a nota aí da Bebê Seguros, tem muita dica pra evitar esses perrengues, viu, Ah, eu vou acessar sim. Mas deixa eu ir lá porque depois daqui eu vou ter que buscar meu diploma. Ah, diploma do quê? Pós-graduação? Do ensino médio, Vitória.